Muito bem, pessoal. Bom dia a todos. Obrigado aí pela participação. Mais um evento aqui em Fortaleza, né? Então, segundo ano. Quem veio quem o veio ano passado aqui? Só para ter uma noção. Muita gente, né? O evento aqui de vocês é um evento internacional, né? É um, e, e, melhor explicando, o Inside Track ele é um evento da cidade, ele pertence à Fortaleza. A comunidade SAP. Como todos sabem, a comunidade é, um, é uma plataforma, é a maior plataforma do mundo de troca de conhecimento. Né? Por volta de 2 a 3 milhões de pessoas diferentes no mundo inteiro acessam a plataforma, colocam posts, colocam comentários, tem fórum, tem blog. E uma das modalidades de troca de conhecimento da plataforma é os eventos que. No meu ponto de vista, esse tipo de evento presencial aqui é o melhor de todos. Né? Então, nada substitui conhecer a pessoa cara a cara, né? você interagir com a pessoa. Infelizmente, por restrições, a gente ficou um pouco limitado, mas no Brasil uh, já tem mais de 38 eventos desse tipo, em 13 cidades diferentes. Então, é, é, é um evento que já está há 13 anos no Brasil. Né? Então, Fortaleza está com a sua segunda edição. Na minha opinião é uma das organizações melhores que a gente tem. Então parabéns aí pro pessoal aqui de Fortaleza que bota um equipamento ali parece um avião já já vai voar isso aí sai até da frente aqui. Então... <laughs> mas parabéns aí a, a equipe aí que trabalha duro. Manuel, que deu gás aí né botou para funcionar. Cadê o, o Josiel tá aí também né? Então é também aproveitar aqui antes de começar a apresentação agradecer os patrocinadores, né? O evento, ele tem um objetivo. Ele a comunidade SAP, ele visa a promover soluções SAP para os profissionais do SAP, clientes, consultoria, usuário, pessoas que são de fora do SAP e quer conhecer. Então, o objetivo do SAP com a comunidade é esse, troca conhecimento. E outros objetivos que a gente cumpre dentro do evento é apresentar as pessoas e as marcas. Uma vez as consultorias têm os seus serviços dentro da sua cidade e muita gente, muitas vezes a empresa não conhece, né? Então isso é uma verdade. Então temos aqui GFx, Don Cook Systems, é, acho que eu pronunciei correto, né, Don Cook. É, Make Value, Make Value Don Cook, GFx também já tiveram no passado aqui com o evento. E Hvar Consult. Então, muito obrigado e vou pedir para vocês uma salva de palmas aí para os patrocinadores né, que fazem acontecer esse grande evento aí para nós, tá? Então, vamos voltar um pouco aqui. Eu gosto desses negócios que o voltar é para frente, né? E o para trás é o andar. Então, deu certinho aqui. Mas aí já me disseram que eu seguro ao contrário, né? Então, é o problema é esse, né? <laughs> é o usuário, né? Esse SAP não funciona, né? Olha o que é que é, ó. <laughs> o SAP tá quebrado. Uma vez um abriu um chamado para mim, o SAP quebrou. Eu falei, pô, resolveu muita coisa, né? Então, pessoal, esse aqui sou eu, sou Marcel Vilaça. Eu faço parte do programa SAP Champions, né? Eu era do programa SAP Mentors. Que no final são programas influenciadores que a comunidade SAP é, oferece. Ou seja, se você é frequente na plataforma da comunidade SAP, coloca seus blogs na plataforma, você é, palestra em eventos da SAP ou da comunidade SAP. E, e, e dentro da plataforma é, é importante frisar porque a gente tem muitos influenciadores, né? tem. No mercado tem é, todo o LinkedIn, YouTube, vai tudo ali, é, Instagram. Mas a comunidade SAP, ela frisa bem que você tem que ser ali da plataforma. Por quê? Porque você está sendo um influenciador que compartilha conhecimento gratuitamente para popularizar as soluções e alinhar o conhecimento entre todo mundo. Né? Então, esse é a finalidade do, do programa SAP Mentors e Champions. Tem algumas diferenças entre os dois, aí eu não vou entrar em detalhes, a gente não tem muito tempo. E quem quiser saber mais, uh, pode entrar em contato. Esse é meu perfil, que é Recode, Eu também estou nas redes aqui, é, sociais, que é o, Acho que é o lado certo, é esse aqui mesmo, viu? Porque aponta o laser para cá, né? Então, o ABAP que desenhou isso aqui, a gente conversa. E aí, é, aqui eu estou no, no Instagram, LinkedIn, é, YouTube, pode entrar com o meu nome. Meu nome é com dois s mesmo, tá? Não tá errado, não, tá, pessoal? É com dois s tá? no, a sua pergunta, o que o C? Aí é, aí complica. Mas é bom na ferramenta de busca, tá? Você digita meu primeiro nome aqui e aparece lá. Então, não nem colocar link, nem. nem não precisa nem QR Code aqui, né? Coloquei aqui para facilitar. Então, é, o que é que a gente vai falar hoje aqui, né? Tá aí falei do programa de influenciadores, falei do evento, né? E. Vocês, aí eu não sei também qual que é o nível de vocês, eu gostaria de saber. Se aqui, quem quer dar área financeira ou trabalha com SAP financeiro? Levanta a mão, por favor. Então, são poucos, né? Então, é o que eu estava conversando lá com o pessoal lá fora. Eu faço essa uma apresentação meio charada, porque no Inside Track é um evento comunitário. Todo mundo vai. Não adianta eu chegar aqui e ficar abrindo o SAP com coisa muito técnica, que não vai ser produtivo. Então, o que é que eu vou apresentar aqui para vocês? Vou falar das principais. É, características e modificações dentro do financeiro contábil, tá? Temos high level ali, overview, que é para vocês terem uma noção ali de esforço. Tem muitos gestores de projeto, comercial, pré-venda. Isso é interessante. O usuário final, o que é que interessa para ele nesse negócio? Vai mudar a configuração? Ok. A configuração é por trás dos bastidores, mas e ali, né? No, no mão na massa ali, né, Na hora que ele vai utilizar a aplicação, muda o quê? Então, isso é, é, é relevante. E aí, o nosso escopo está ele, ele bem extenso. Vou tentar é, cumprir o nosso escopo aqui no prazo. Tá? Qualquer coisa, depois vocês podem entrar em contato comigo, eu compartilho mais com esse conteúdo que eu tenho, que eu também tenho outras aulas divulgadas no YouTube sobre esses temas. Mas uh, vamos tentar cumprir o cronograma, que realmente é, eu, é melhor sobrar do que faltar, já dizia o velho ditado, né? Então, vamos lá. No Finance, eu, vou, eu, não, vou, eu não vou ler o sumário, vou já avançar aqui. Agradecimentos aos patrocinadores. Essa aqui é uma fotografia principal do que é, que é o S4 na Finance. Se alguém perguntar para vocês o que é, que é o S4, pode ver. Legal. Pessoal quer me ver na câmera, tá ao vivo, né? Pessoal ao vivo aí, ó, quem estiver me vendo, tentei escapar, mas me seguraram aqui. Então, perguntar para vocês o que que é o S4Hana? O S4Hana ele, ele nasceu do Finance, tá? Dizem que o SAP nasceu do WM, né? Que era administração de armazém. Quem, quem trabalha com empresa na área de negócio sabe que controle de estoque é a razão da empresa sobreviver, né? Se você perder controle de estoque, você vai falir, né? Você não sabe quanto comprou nem quanto vai vender e estoque é caro, então nasceu o SAP. Mas o, o Finance, nasce, o S4HANA nasceu pelo Finance. Inicialmente era o Simple Finance, né? Versão 1503 2015, né, de março de 2015. E aí esse daqui Seria os objetivos que podemos aplicar até hoje. Né? A grande característica do S4HANA, a Universal Journal para ser a single source of truth, a única fonte de dados confiáveis. Isso é uma coisa que interessa para todas as audiências, tá, pessoal. Então, o, que, o que, é que impacta isso no sistema? Se você tem um banco de dados universal dentro do finance, lembra que logística tem outras tabelas, tá? mas dentro do SAP... Você tem, no termo de esforço de projeto lá para relatórios, uma drástica redução de esforço, porque antes a gente tinha projetos de extração de analíticos, de BW, de relatórios, e você tinha várias tabelas para consultar, vários joins para consultar, e agora você está tudo no lugar só. Quer dizer, vai ser mais fácil ou mais difícil você extrair dado dali? Vai ser bem mais fácil. Tá? Então pensou-se numa tabela universal que vai unificar os submódulos do FI. Granularidade. Então, agora com o S4 HANA, que ele é além de um, um, um conjunto, um pacote de soluções com transações novas, ele tem um banco de dados super poderoso. Então a troca de dado, a troca de informação do banco de dados HANA, que ele também é um processador HANA, ele é muito acelerada. Isso permite se eu tenho uma economia do banco de dados e tenho um banco de dados mais rápido e robusto, um nível de detalhamento muito maior para dar relatório. Então, você abre um relatório hoje no SAP, no S4HANA, você vai detalhando até o nível transação operacional. Né? Quero saber a conta que originou esse saldo aqui. Então, você vai mergulhando no detalhe, quero saber o dado mestre que está envolvido com isso aqui, seja cliente, fornecedor, conta-razão. Você mergulha no detalhe. E é o nível de granularidade. A gente tinha isso aí com o nome Drill Down, né? Quem conhece, era desde o RP, não é um. Esse detalhamento de solução não é uma invenção do s 4 Porém, aqui o nível de detalhe é bem maior e bem mais poderoso. Tá? Ferramenta melhor. Experiência de usuário. O que é que vem essa experiência de usuário? Eu vou falar mais na frente do Fiore, que é isso que interessa mais, inclusive a demonstração. Espero que dê tempo de mostrar para vocês. Uma navegação ali dentro do Fiore. Eu trouxe aqui uma, um aplicativo. Tem vários aplicativos para rodar, mas eu trouxe um que seria para fazer um, um lançamento contábil massivo que antes se desenvolvia, né? Antes a empresa tinha que pagar porque ela se dava, Tinha que pagar um ABAP para fazer. Aí está o Cristiano ali, né? O Cristiano Santos ali. Aí chama o Cristiano, o cara do Fiore, o cara do ABAP. O Cristiano, eu quero isso aqui funcionando no Fiore e compra. Aí o Cristiano, como conhece isso aí, ele vai dizer, não, ó, o cara de FI falou que o S4HANA já dá. Então, são melhorias para nível usuário. O usuário, ele simplesmente tem um aplicativo dele que corresponde à transação, gera uma planilha com vários itens e contabiliza lá dentro. E tem mais, né? ah, eu não, não vou mencionar tanto agora, mas ah, existem questões do, do inteligente RPA, né? que é o sistema inteligente, você simplesmente salva esse Excel numa pasta, o SAP com o robô vai lá e lê e traz para o SAP. Então, ainda mais isso para facilitar. Uh, fechamento on the fly, né? fechamento em tempo real. Então, o, como eu tenho agora todos os submódulos ali contáb, quem são os submódulos? Os livros auxiliares. Né? Livro auxiliar, quantos a receber, quantos a pagar, é, material LED, que é variação de estoque de produção. É, ativo fixo, todos esses livros auxiliares estão dentro da tabela universal. O meu fechamento vai ser mais acelerado ou não? Vai porque eu não preciso mais conciliar livro, né? Que é um esforço danado que a gente tem conciliação de livro. Está tudo lá dentro. O próprio SAP ERP em si, ele ele tem uma conta de reconciliação que vem desde o SAP que já facilita isso. Essa é a grande diferença de você ter o SAP e ter um não SAP, né? Porque o não SAP são vários sistemas satélites que é, o que o usuário uma vez falou para mim, é, o meu sistema antigo é muito melhor que o SAP. Falei, ah, e por que, que ele é? Porque eu mandei essa informação para o banco, olha só como é que eu faço. aí foi lá e deletou, pum. Olha aí, é só fazer de novo. Agora no SAP eu tenho todo um processo de estorno. Eu disse, é, mas vai chegar no fim do mês a contabilidade não está vendo isso? Vai chegar no fim do mês, você vai integrar, você acabou de ferrar a contabilidade, porque ele vai ter que fazer a contabilidade, o fechamento né de toda a operação do mês inteiro do financeiro. Né? E não sei se você apagou isso aí, se o banco aceitou ou não. Você apagou. Meteu o dedo, apagou. E aí? Então o SAP, ele só tem um jeito de trabalhar com SAP, é trabalhar certo. Para trabalhar errado, é Excel que você vai lá e deleta. Então, não fechamento. Com é, totalmente eliminação de reconciliação. E dado, a característica do SAP, leitura em tempo real. Movimentou o inventário, entrada e saída de estoque, contabilidade já é sensibilizada na hora. Né? Então, não tem esse negócio de no fim do mês você está entrando em livro auxiliar, logística, e fazendo bater conta ali para ver se bate valor. Então, quer dizer, por isso que o SAP é aceito para empresas que querem abrir capital na bolsa. Enfim, níveis estratégicos lá em cima é o SAP, é? né? Porque é seguro, tem o sistema garante que a empresa vai funcionar de uma forma correta e orgânica. Consolidação por, por essas razões, né? Então, eu quero consolidar balanço de em várias empresas diferentes. Eu tenho uma tabela universal e tenho uma tabela universal da consolidação também, a Cedoca A da contabilidade, a Cedoca U do consolidations. Então, e análise de, de relatório. Como eu falei aqui, custo de extração, né, muito baixo. Então, dentro das configurações, isso aqui eu vou passar um pouco mais, é bem mais detalhado. Aí eu deixei bem como coringa mesmo, dependendo do público, tá? Então, aqui eu tenho detalhado como que tá a CEDOCA A, que é um acrônimo, né, de Account Document A. Account Document tem o Account Document T de, de, de P de, de Planning e o, e o U de a consolidação, como eu falei. Então, os livros auxiliares estão aqui, ó. Profitability Analysis, que é o analytics, controle de resultado tá aqui, contabilidade está aqui, é, é o custeio está aqui, ativo fixo está aqui e o material LED, avaliação de estoque está aqui, tá? Então, basicamente é isso. Entre outras características de configurações, a gente tem a Universal Journal, que eu já mencionei, nova avaliação cambial dentro de normas contábeis mundiais que é o princípio contábil geralmente aceito oito moedas que agora você coloca na empresa antes você tinha três moedas para relatório agora tem oito não que essa moeda não, não é a moeda eu estou falando real dólar para fins de conversão ah se eu lançar um documento em iene é, eu só tenho oito então se eu tiver oito o iene é outra moeda aí da China peso não é assim para lançar documento você tem eu não sei de cabeça, mas eu acredito que sejam todas as moedas do mundo, né? Entretanto, para exibição nos relatórios, existem limitações das colunas da moeda, porque o dado ele passa na conversão da moeda e ele cai na tabela para armazenar, tá? Aí fica lá armazenado. Regra de ouro do SAP Contábil. Uma vez o montante é lançado, nunca mais apaga. E a tua senha fica lá. Ainda mais essa, né? Na contabilidade, eu entro na tabela aqui, tá a senha de quem lançou. Então, não, não, não tem como deletar isso aí. Né? O Manuel consegue deletar? Manuel, eu sei que você é, você é um as aí. né Nem o Manuel consegue, então, eu acredito mesmo que não dá para deletar. O então, <laughs> Manuel ele, ele tem os dedinhos mágicos para resolver problema. Mas tem coisa que a SAP blindou aqui. Comunidade, contabilidade preditiva. É, eu tenho previsões planejamentos, compromisso de custo a nível controle de custo, contabilidade e gerencial. Agora, SAP, S4HANA oferece a nível contábil. Então, tem vários controles. O cara lança o pedido, eu dentro da contabilidade pelo o livro do pedido lá é um ledger, né? Não vou entrar em conceito agora. É, você consegue ver o que que o pessoal de compras está fazendo? Eu consigo dentro da contabilidade ver o que é que o pessoal de faturamento está fazendo. Eu consigo, na logística, avaliação de estoque, colocar um ledger lá dentro e ver o que, é que a logística está fazendo lá, não só de, dependendo da análise gerencial de custo, relatório, lá, nível né, controladoria. Então é um, uma opção. O, o parceiro de negócio, que é o novo dado mestre, não vou entrar em detalhes nesse momento, e configurações bancárias que mudou muito. Né? Quem quiser saber mais detalhes, depois fala comigo. Aqui são algumas ativa ativações de custo. Eu vou ilustrar principalmente aqui né, a ativação do material LED, é uma parte técnica, a, a nova partição do custo da mercadoria vendida. Então, você tinha o um faturamento antes. Então, o que é que ele reconhecia lá? Quando você vai faturar, veja só, eu vou ter a minha receita de venda. Né? Ou, eu vou ter ali, na hora do faturamento também, vou ter que reconhecer o custo daquela venda. Né? Isso vai ter que aparecer. Agora na, na contabilidade eu coloquei já a tela aqui no controle de custo, contabilidade de custos, eu tenho como particionar esse custo. Então, material direto, terceiros, matéria é, é, pessoal, né? que é horas trabalhadas, horas máquina. Então eu tenho como partir essa conta de custo de mercadoria. Então eu tenho um produto e eu tenho ele quebrado em Todos os meu, meus componentes, na minha estrutura né, de custo aqui dentro do S4HANA. Tá? Então, legal isso aí para mencionar. Ativo fixo tem muita coisa para falar. O que é que eu vou ilustrar mais aqui no ativo fixo? É a adesão do princípio contábil geralmente aceito. Antes, dentro do imobilizado, entenda que, pessoal, a maioria aqui. É fora do, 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 do financeiro contábil, mas entenda imobilizado é aquele material que não está em estoque e nem está sendo comercializado. Ele é um, um equipamento, é um veículo, é uma mesa, ele é de uso, né? é material que você usa. Característica dele: ele não reconhece a despesa nem tem receita em cima dele, tecnicamente, mas tem operações para vender depois. É, ele deprecia. Então eu tenho essa coisa que chama aqui, ó. Essa coisa eu falei, mas é a estrutura organizacional, né? É o plano de depreciação, em que permite um controle mês a mês daquelas amortizações do imobilizado. Qual que é o objetivo do ativo fixo? Chegar a valor zero, né? Quando chegar a valor zero, está na hora de jogar fora, ou você pode, dependendo do item, deixar ele ali como um inventário nulo da empresa. Para o Brasil, a depreciação conta. No, no, Para bater redução do cálculo do imposto de renda, né? o imposto de renda anual da empresa. Então, por isso que o governo é, é requisito legal e fiscal o controle de imobilizado. Tá? Novidades do S4HANA que eu vou ilustrar aqui, né? entre várias, mas é, ele permite que você tenha mais de uma área principal de controle. Antes eu tinha área de compra. Né? Eu compro o imobilizado, sobe lá, faço o meu controle. Agora, por o S4HANA, ele pensar em primeiro ponto a nível eu estou falando forrana financeiro tá é, a nível global ele foi feito para ser um sistema global então ele pensa em várias empresas se eu penso em várias empresas a nível contábil eu tenho que entender que a minha empresa Brasil tem umas regras contábeis de Brasil Estados Unidos Estados Unidos Europa tem Europa um exemplo rápido aqui reconhecimento de receita né? no Brasil você tem uma receita líquida se você faz a venda a receita é quebrada em impostos Europa Estados Unidos não é assim, é receita bruta. Então, como que eu, onde é que isso se reflete? No meu balanço, para mim, para o Brasil, vai ter que aparecer quebrado impostos. Mas se eu for consolidar isso aí para entregar um relatório para minha matriz que está fora, Estados Unidos, Alemanha, sei lá, eu vou ter que juntar esse saldo e dar a minha conta da receita bruta. Então, é um controle que faz. O imobilizado ele já vem pronto agora, tá? porque a depreciação dele, a gente coloca as taxas de depreciação por área, e eu digo que cada área principal vai se relacionar com a regra do seu respectivo país. Eu tô, tenho várias regras funcionando aqui, um, dois, três, quatro países. Eu aponto essas regras, que eu estou chamando de regra, mas entenda que é o princípio contábil. Aponto ao princípio contábil um ledger, que é um livro dentro da contabilidade, e ele já sai funcionando mês a mês, e nem fechamento tem para isso. Tá? Fechamento contábil... Mensal do ativo fixo é só girar a depreciação para reconhecer o, o, a, as contas de resultado. E fim do ano é técnico, é ligar uma chavezinha para mudar o, o exercício financeiro. Então, aquilo que eu falei no início: tudo que a SAP faz é para fazer um fechamento quase que em tempo real. Ok? Agora, saindo, agora é uma parte que interessa mais é, a nível gestão, né? então o que, é que eu vou falar aqui metodologia de projeto é né? como que o tempo está quanto para está em 18 tá. então o best practice ele muda totalmente a abordagem de um projeto é só para ter uma noção aqui quem Está no SAP ou não está no SAP com a versão que não é o S4HANA. Quem não está no S4HANA, levanta a mão, por favor. Todo mundo está trabalhando com o s tá? Por que, que eu perguntei isso? Porque a gente tem dentro de uma metodologia hoje que todo mundo conhece, que implantou -se os projetos SAP ERP ou SCC, o WhatsApp, né? Você tem preparação, faz blueprint, aí desenvolvimento, teste, aí vai migração de dados, e, e, ou, ou migração vai antes do teste, aí depende do projeto, e depois deploy, entrega, e aí suporte. Com o Best Practices, a gente muda pouco aqui, porque você vai ter a metodologia SAP Activate. No SAP Activate, a abordagem da consultoria, que é um parceiro do cliente, na entrega do projeto, ela muda. Em vez de você perguntar como que a empresa trabalha, que é o que chama né? como é? Você vai dizer: olha, o seguinte, eu tenho um best practices aqui. É o que SAP diz que funciona. Por que, que eu falo diz que funciona? Porque pode haver deltas, né? não é 100% de, de precisão. A SAP diz que funciona. Você vai lá no best practices, é um site, você navega, e você escolhe Brasil, eu estou com a versão 2020, 2021, né? aí embaixo vai aparecer todo o seu escopo do projeto lá você tem scripts, tem manuais, tem é, passo a passo para teste e todas as soluções que eu vou te indústria de solução que você está, né? Sou que é automotivo, aeroespacial, químico, farmácia, serviço, varejo e a SAP vai dar para você um pacote de solução. E vai falar o seguinte: você não precisa perguntar para a empresa como que ela trabalha. Eu já digo aqui. Então, Best Practices ele é um modelo de implantação. Ele é um template. Então toda empresa que vai implantar SAP, vai se for hana ela já está pronta. O trabalho que você tem que ter no cliente é saber os deltas. Você vai ter que mostrar, aí é uma grande característica, você faz workshops dentro de um projeto, mostra isso aqui. Né, como que funciona o SAP, quase tudo standard. E aí, a função né, do cliente que contratou a SAP é dizer ali o que de processo ele tem que não está incluído. Isso chama delta, aí vai ver como vai construir. Se um percentual muito grande desses deltas forem em relação ao best practice, ou seja, a SAP estima que seja 84% de aderência. Vamos supor que deu 50% de aderência. Então não tem projeto. Né? Então você fala: olha, não, não quero esse best practices. O que eu quero é um SAP e vou construir tudo do zero. É, aí vai chamar os programadores, construir tudo do zero e aí é um risco muito grande, né? Porque eu costumo falar, a SAP está o que? Mais de 40 anos no mercado. Então você tem aplicações ali que rodam há 40 anos. O erro que tinha que dar já deu, né? O é, quem é de TI aqui sabe que quanto mais tempo você usa um, um, um produto, consome aquele produto de TI. Deu tempo de você né, varrer vários tipos de erro que vem acontecer. Agora você vai num projeto que você tem ali um ano, sem um projeto desse vai durar do zero, né, vai durar um ano no mínimo, ou dois, uh, ou mais até, dependendo da quantidade de empresas. Que você construiu, mas não usou ainda, né porque uso o uso é go tá Porque uh, você testar dentro de projeto, você tem um tempo muito curto e não tem todos os cenários. Quando você entra em produção. A empresa está funcionando totalmente plena e cheia. O risco de dar problema se você construir um sistema muito desenvolvido é esse. Então, por isso que a SAP põe o um best practice que é tudo standard. Você tem que dentro da empresa forçar o máximo o uso do best practice para que seja um, uma empresa que roda com aplicações que estão há anos no mercado. O erro disso aqui dá problema qualquer, é? É, é quase nulo. E se der problema, acontece o quê? Você tem toda a cobertura da SAP, você abre um chamado na SAP, a SAP vai corrigir aquele problema. Se for um problema técnico, é garantido que vai corrigir dentro da licença comprada. Se for um, um projeto desse que eu falei que o cara desenvolveu 50% da solução, a SAP não vai olhar para esses 50% que você construiu dentro do projeto. Não é dela, foram códigos que você foi lá e construiu na hora. Então, essa abordagem é muito importante, porque tem empresa que contrata o best practices durante o projeto isso, tem empresa não quase todas tá durante o projeto quer mudar plano de contas quer mudar coisas assim estruturais de um projeto e aí a gente está falando de outra coisa né se você vai mudar um plano de contas em que o sap usa o plano de contas para tudo você praticamente está construindo um projeto zero tá então aí a abordagem não é mais né? o sap activate que eu falei aqui aí vamos para o asap e seja que Deus quiser, né? Então não é recomendado. E aí vem o Fiore, né? Então eu vou aproveitar o Fiore e vou mostrar ele como um, fazer uma demonstração aqui. Vamos ver quanto quanto tempo tem aqui para demonstração, mas tudo bem. Aí, de repente, não sei se coloca a mesa aqui. Oh, pessoal, eu cair dessa cadeira aqui no YouTube vai virar meme, hein. Faz comigo não que Além de virar meme hoje em dia, o cara bota para você virar figurinha de WhatsApp. Aí passa a figurinha do cara caindo no chão ali. Olha aqui, eu não sei se vocês têm, mas eu tenho aqui, ó. Fortaleza 2020, tá? Coleção, hein? essa tela de acesso aqui é o, o acesso do Fiore, vocês veem que ele é uma aplicação web, né? o, A diferença do Fiore para o antigo SAP Gui, que é esse aqui, o SAP Gui é uma aplicação nativa, né? Você baixa um programa para isso, né? Então ele ele tende a ser mais rápido. Entretanto, o Fiore ele, ele você consegue ter uma resposta não, talvez tão rápida quanto uma, uma aplicação nativa, mas consegue ter uma resposta tão rápida que você não nota diferença. Essa é a grande questão. Né? Muito bem, então separei aqui, ó, por exemplo, uh, esse aplicativo aqui, Lançar Documentos do Razão. Não é ele que eu vou fazer, até por questão de tempo, mas eu vou mostrar. É muito simples, você preenche contas contábeis. Confirma, ele simplesmente vai contabilizar na base de dados da contabilidade. Posso pegar, por exemplo, uma conta bancária, uma saída bancária contra uma despesa, vamos lá, de caixa pequeno, coisa simples, um, uma despesa, eletricidade, um gasto, um veículo, enfim, uh, um pouquinho mais lento aqui. Deixa eu abrir uma outra janela. Ele abriu aqui. Na outra janela, eu já vou abrindo o próximo aplicativo. Visualizar. Carregar documentos contábeis. O bom do Fiori é que você, a sua área de trabalho ou sua página inicial, né, que é um favoritos, você tem base de um grupo. tá Eu organizo em grupos. E eu consigo remover e, e, e formatar. Esse visual, né? eu clico aqui em processar páginas e eu consigo fazer uma formatação maior, então, nesse momento eu até arrastei aqui um aplicativo para o começo que era o que eu queria que tivesse aqui, então mostrando rápido aqui eu tenho um documento contábil, eu tenho dados de cabeçalho, você coloca a data aqui, né? eu coloco a empresa, eu vou usar uma empresa modelo uma conta razão pode ser 1100, 1000 que é uma conta banco. Uma despesa, acho que é 6600, uma despesa comum. Aí eu faço aqui um crédito, né? Eu tô dando uma saída bancária, vai lá 1.500. E uma despesa aqui pode ser, tem que ser de 1.500, né, contrapartida. E eu vou chamar aqui um objeto de custo. Como é uma despesa, ele vai me pedir ali o um controle de resultado disso aí ele está pedindo aqui o texto, posso colocar a informação em geral, sendo é, de custo está aqui, acho que é 17, 10, eu posso ver aqui, as opções, pode ser esse primeiro aqui, finanças, uma vez está tudo certo, eu dou uma simulada, Sistema vai simular. Ele está dizendo aqui que ele está pedindo data efetiva. É um é, como é para fins de fluxo de caixa, né? O um movimento bancário. Ele pede a data de fluxo de caixa. Vou colocar a data de hoje aqui. Mais uma vez, aparentemente só deu essa mensagem. Ele vai gerar o documento. Então, a estrutura do documento é o cabeçalho, os itens, contabiliza aqui se você estiver satisfeito. Tá? Então, esse aqui é um, um aplicativo básico ali do Fiore. Gerou o um número contábil, ele já está na minha base. Agora vamos fazer este movimento aqui de uma maneira, vamos dizer assim, é, utilizando as vantagens de um S4HANA. Eu vou entrar não mais no aplicativo manual. Vou entrar no aplicativo que me permite fazer um processamento massivo, né? Ninguém quer ficar aqui. Vamos lá, você um, vai fazer um fechamento. Tem provisões, né? A empresa às vezes tem 20, 30 itens de provisão que lança todos os meses e se torna, né, Depois mês seguinte. Então esse aplicativo aqui ele me traz a opção de eu baixar aqui um download, né, do, da minha planilha e depois carregar aqui o, o, esse, esse, essa planilha com dado carregar para dentro do sistema. Eu, evidentemente, já deixei montado aqui, cadê? journal Entry. Então, quando a gente faz um download daquele modelo, o SAP me dá isso aqui. Então, por isso que eu ilustrei na hora que eu lancei um documento contábil, eu falei do cabeçalho e dos itens, né? O cabeçalho são dados comuns a todos os, os montantes, os lançamentos contábeis e os itens são exatamente os débitos e créditos que a gente lança no, numa contabilização comum. Aí eu preparei aqui um documento, dois, três e quatro, cinco e seis. Seis documentos, podia ser muito mais, tá? Se você tiver um, um documento recorrente, né, que todo mês você lança, sei lá, uma despesa de aluguel, despesa qualquer coisa, quer registrar dessa forma, isso aqui é pelo livro Razão. Tem outras formas de fazer utilizando cliente fornecedor. Aí você deixa planejado no mês seguinte você faz o quê? Só troca a data, né? Basicamente isso. Então aí uma vez preenchido, ali apesar de estar com muito campo técnico, é, ele ele tem a descrição do item embaixo, então não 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 vai se perder com isso. Eu vou procurar o diretório em que se encontra a pastinha aqui, ó, Journal Entry. Aí ele já vai ler aquele arquivo ali. Falou que foi atualizado. Aí deixa eu ver aqui, falou que tem erros aqui, vamos ver no log. Ele me dá um erro, um relatório de erro se houver. Aí ele tá me dizendo aqui que eu tentei carregar. Vamos ver qual é a mensagem que ele me dá. Então, deu formatação de data. Então, a data ele tá me pedindo para falar. Eu tô com problema com data, eu não sei mais as datas que eu uso, porque eu tô em projeto americano e aí o dia e mês inverte, né? E aí ele deu aqui qual foi a coluna? Linha 11, coluna DEK. Vamos ver aqui. Pelo menos ele dá a mensagem certinha. DEK Tá mais para frente, linha 11. Então, ele diz que essa data tá errada. Para mim tá certa. Eu não sei se é por causa do formato americano, né? Deixa eu ver o que, é que eu faço aqui. Vou modificar desse primeiro item, deixa eu ver se tem mais outro, eu não vou modificar todos os itens porque são seis itens e ele está pedindo ali linha 18, cadê? linha 18 é relevante porque senão eu não lanço aqui ok tá bom Vou retornar para a minha aplicação. Vou procurar novamente o meu arquivo. Joga lá. Ele está falando aqui que deu outros problemas lá. Vamos ver. Ele não aceitou aquele formato que eu coloquei. desconfio que nessa instalação aqui ele ele tá pedindo com barras e não pontos. Então ele tá pedindo desse jeito aqui, ó, com barras tem que colocar no formato certo. Geralmente o SAP ele trabalha com pontinho, né? Aí como tá é, mudaram o meu perfil no template, mas ele quer aqui com barra. Os, os seis documentos, daqueles seis documentos, ele aceitou um e os outros estão dando mensagem. aí para evitar ter que mudar em toda a planilha, eu vou lançar esse daqui. Só para a gente visualizar como que ele captura o lançamento contábil. Marco ele aqui. Ele deveria aparecer aqui embaixo os seis. Ok, lançado. Deu alguns avisos. E aí contabilizou, né? Dentro do documento aí vem aquela granularidade que eu falei, né? Que são é um drill down mais detalhado. A gente consegue aqui já entrar no documento que lança. Ele está um pouco lento aqui porque a é questão da internet. E essa base de dados é uma base de dados para fins de treinamento. Ela não é tão acelerada quanto um, um sistema produtivo. Está aqui o documento. Eu posso ainda entrar no relatório. Né? Exibir partidas individuais do Razão. Então eu posso exibir aqui. Deixa eu ver. Deixa ele abrir aqui. Ele vai abrir o campo de seleção, empresa, itens. Período nosso é o 10, né? Eu lancei no 10. A data de lançamento foi do dia 30. Posso colocar aqui. Ah, Cadê atual? Hoje. Então põe de hoje aqui. O que mais? Ok. Tem algum critério que tá, ele tá restringindo a conta aqui, ó. Esqueci de tirar para não restringir. Deixar em aberto as contas. Aí ele me trouxe uma entrada aqui, eu clico com o mouse expandir tudo. E aqui ele expandiu para mim, né? Os 1500, foram dois, né, que eu lancei hoje. Eu lancei uh, um manualmente e lancei um pela planilha lá, né, pessoal? Então, Basicamente, é essa, essa é a ideia. É, consegue trocar para a apresentação, por favor? Então, finalizar aqui, né? ali. Opa, opa, opa. Ok, paramos em Fiore. Né? Alguma dúvida aí, pessoal? Quem, alguém quer comentar alguma coisa? Até agora, tranquilo? Viram que a demonstração ela é sucinta, mas já traz ali uma melhoria. Né? O, no, no meu teste aqui, eu, eu não quis, realmente o tempo é curto, eu não quis investir tempo em mudar todas as datas da planilha. Tem Cada linha ali tem umas três, quatro datas para mudar. Mas a gente lançou através do aplicativo, vocês viram que é possível lançar... Milhares ali, se vocês quiserem. Tá? Uh, muito bem, então isso é o Fiore, né? é uma experiência de usuário diferente. É? Você está numa aplicação na web, né ela não é mais uma, aquela aplicação nativa que vocês tinham, que é baixa na máquina, mas é na web. A gente sentiu uma lentidão aqui, porque é um sistema que não é um sistema produtivo. O que é, que é a diferença de sistema produtivo? Você vai ter um, um banco de dados ali muito mais potente. É ou não é, Cristiano? Cristiano se tiver lento na máquina do Cristiano pode jogar fora, que a máquina dele roda mesmo. Então, é, e aí eu deixei por último, mas acredito que já já estamos aí no, no prazo, né? Eu ia fazer aqui uma demonstração também no Fiore da, da carga de ativo fixo, mas aí ficou como coringa. Eu tenho depois vocês entram em contato. Eu tenho apresentações desse tópico aí, eu divulgo para vocês, tá? Quem se interessar. Então, basicamente seria este processo que ficou para trás. Uh, aqui estão tá os meus dados pessoais. E aqui tem um bônus para você. Quem quiser fotografar nesse QR Code, tem uma documentação do S4HANA 2021. É a última versão. Tá? Quem quiser ou dar um print na tela, fotografa, ou uh, captura o QR Code. Eu fiz um documento. Dentro desse documento, tem todos os links que levam para as documentações oficiais do que mudou, o que é está que de novo no 2021, documentações da SAP, o Best Practices novo, tá? O Best Practices com a, a, os escopos né? Eu falei do Best Practices são os scope items, né? Já adaptados para 2021. Lá. Então vocês conseguem estar tá vendo por aí. Não sei se o pessoal aqui de fora está me vendo. Então quem tiver aí na transmissão também, né? Tem o um, um, um QR Code aí. Se não der para ver aí pela transmissão, depois entre em contato comigo que aí eu, eu forneço essa documentação para vocês. Tá? Tranquilo aí, pessoal? Tudo certo? Todo mundo bem? Todo mundo confortável? Solta tá lá fora, né? Mas aqui está tudo bem. Então, é isso, tá? O que mais que tem? Agradecimentos aqui aos nossos ilustres patrocinadores. Muito obrigado a todos pela atenção e tenham um bom evento daqui para frente. Obrigado.